abraço, Mbappé. Vai ser campeão. Galera, silêncio absurdo, Messi. Errou. Esse pênalti é piada. Aprendeu com o Neymar. Olha a vaia pro Coman. Acho que é o de barro. Olha a cativa do goleiro. O goleiro chamando a torcida. Jogou a bola pro lado. Se a Argentina fizer, acabou, galera. Vamos, Lohi. Pega uma, por favor. Pega uma só pra nós.